assiste esse vídeo ainda, calma aí que eu tenho um recado pra você. Eu criei um canal chamado Um Jovem no Rancho, onde mostro o meu dia a dia trabalhando no sítio e também aproveitando as belezas da natureza. Cada vídeo postado é um episódio novo, onde eu mostro a evolução do sítio. Este canal vai ser muito interessante para quem está construindo um sítio do zero, quer dicas e quer aproveitar para se inspirar com um jovem que tem o sonho de viver no campo. Para acessar o canal, clique no lado superior direito.